se preparou para a batalha? Ei, Nomad, descobri uma coisa que você vai achar interessante. Você já previa isso? Se preparou para a batalha? Você já previa isso? Thank you.
estamos indo pra aí agora. Que bom. Não tá machucada. Vambora daqui. Não vou a lugar algum. E por que estaria machucada? Ah, merda. Você era refém do Flycatcher, não era? Muito pelo contrário. É raro encontrar alguém que realmente valoriza a inovação. Mas raro ainda é alguém que paga muito bem por isso. Em outras palavras, o Flycatcher pagou você pra customizar os drones. E daí? Não tá nem ligando se isso for usado contra inocentes? Progresso é uma escala. Para alguém ganhar, alguém tem que perder. Só tô jogando conforme a regra. O progresso não é um jogo de soma zero. Agora tem até Cormaião falando de economia. Aí o jogo mudou para você no momento em que pessoas foram feridas. E nesse jogo, eu faço as regras. Agora que a gente tá falando da sua vida... Vai querer jogar? Ou vai me dizer onde o Flycatcher tá? Ele tá testando os drones novos. Em algum lugar da área restrita 01. Eu só sei disso. E aí, Fê? O que tá rolando? Boas notícias.
preocupa com a sua segurança sob a lei marcial. Por isso, toda qualquer viagem entre as ilhas está bloqueada. Você pode dormir em paz, sabendo que a Sentinel 4 está no controle.
Bem, não. Mantenha a busca. Os caras devem estar na espreita. Acho que tem tropas inimigas.
fiquem nesse mesmo lugar. Então, que barulho foi esse? Sem pena!
O que tem pra hoje, Fê? Quero ajudar. E ainda ganhar o dinheiro. E a gente vai mais. Repórter do lado. O Raik! Nossa, quem é você?